É isso aí, rapaziada, que acompanha o trabalho. Emerson Brasa novamente na área, com mais uma novidade para vocês. É o banjo da Rosine elétrico para vocês aí, está disponível na minha loja lá. Banjo novinho, beleza? Zero bala para vocês aí, ó. Quem quiser comprar esse banjo aqui, ó, já tá elétrico. Só entrar no meu site lá em www.emersonbrasamusic.com.br. Acabamento envernizado. Beleza, rapaziada? Tá tirando o somzinho para vocês aí. Se sair distorcido o som, é devido ao notebook, beleza? Beleza, rapaziada? É isso aí. Banjo da Rosine, a pronta entrega, hein? Só tem esse aqui, hein? Só tem esse modelo aqui disponível, a pronta entrega. Então, corre lá e compre o seu. Valeu, rapaziada. Muito obrigado. Pode comprar em até 12 vezes, hein? www.emersonbrasamusic.com.br. Valeu. E tem a promoção que você ganha a apostila de graça também. Se liga aí, hein? Valeu.